Olá, alunos! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Vamos dar início a mais uma aula de história. Bora lá? Pega seu material e vamos estudar! Hoje nós vamos falar sobre a Revolução Inglesa. Mas antes de começarmos a falar sobre ela, eu quero recapitular com vocês alguns pontos importantes que já estudamos. Primeiro ponto. Dizer que no absolutismo, os reis buscavam enriquecer para a manutenção do poder e bancar o luxo da corte. Era a ideia do metalismo. Então, o que que eles acreditavam? Que quanto mais ouro, metais preciosos tivesse uma nação, mais poder aquela nação tinha, mais poder aquele rei tinha. Então, eles faziam de tudo para enriquecer. E o rei absoluto é aquele que tem todo o poder. Ele, né, administrava tudo, somente ele decidia e o resto da população, seus súditos, tinham que obedecer, né? Na sequência, para a burguesia, fornecia privilégios comerciais e concedia monopólios. Então, o rei, ele beneficiava a burguesia, porque a burguesia fazia o comércio, ganhava dinheiro e pagava os impostos altos para o rei. Então, ele tinha de onde tirar toda essa riqueza, né? O rei com o poder político absoluto e a burguesia com o poder econômico. Então, olha, estava dividido. O rei, ele não tinha dinheiro. Da onde vinha o dinheiro dele? Dos impostos cobrados do povo, né? Principalmente da burguesia, porque fazia o comércio e também a burguesia tinha o dinheiro em suas mãos, né? Porque fazendo o comércio, eles foram adquirindo riquezas. E também eles controlavam a economia, né? Porque se a burguesia tem o dinheiro, ela controla a economia. E o rei? O rei controlava a política, né? A burguesia queria liberdade política e comercial. Eles estavam descontentes com essa história de monopólio, porque não era todo mundo que podia fazer o comércio do jeito que bem entendesse. Era somente as pessoas que o rei determinava que poderia fazer. Então, quem não podia? Quem não podia tinha que se virar como desse, né? Então, era muito difícil isso. Então, a burguesia estava descontente com o absolutismo. Eles queriam acabar com o absolutismo, né? Para isso, o que que eles tinham que fazer? Ó, para isso, necessitavam assumir o poder. Então, eles tinham dinheiro. O que que eles queriam agora? Poder político, mas estava na mão de quem? Do rei. Então o rei teria que sair, teria que tirar o rei do poder, né? E é aí que a gente vai para estudar a Revolução Inglesa, né? Vamos entender como que a burguesia chegou ao poder na Inglaterra. Bom, tudo começa com Elizabeth I, que era da dinastia Tudor, tá? Tudor é o sobrenome, então é aquele grupo de família que governou com o sobrenome Tudor. Isso forma uma dinastia. Elizabeth I era da dinastia Tudor e ela governou até 1603. Em seu governo, ela adquiriu colônias, aumentou a marinha, né, a frota de marinha, da marinha, aumentou o comércio, controlou o parlamento, porque era uma monarquia parlamentar. Ela mandava, mas tinha o parlamento, né, o grupo de parlamentares que deveria, de certa forma, governar junto, mas ela conseguiu controlar o parlamento. Então, a palavra final ainda era dela. As companhias comerciais prosperaram e com elas a burguesia, né? Então, a burguesia conseguiu enriquecer bastante. E aí, o que aconteceu? A burguesia se dividiu em alta burguesia e pequena burguesia. Por quê? Porque não era todos os burgueses que tinham o direito de ter monopólio. Era somente aqueles que a rainha desse o monopólio. Então, a alta burguesia eram aqueles burgueses que tinham acesso aos monopólios. Conclusão, ganhavam mais. Pequena burguesia eram os burgueses mais pobres, com menos liberdade de comércio. Então, a burguesia acabou se dividindo. Porém, a pequena burguesia, ela não ficou parada, né, esperando cair dinheiro do céu. Eles criaram pequenas indústrias domésticas, né,
e conseguiram enriquecer e se fortalecer também, e passaram a combater o mercantilismo e o absolutismo. Né? Eles já eram contrários a isso, porque eles estavam sendo prejudicados, porque o rei só ajudava quem ele queria, né? No caso aí a rainha, que estava governando naquele momento. Mas os monarcas, eles só governavam do jeito que eles queriam, eram absolutistas. Então, o mercantilismo, o monopólio, eles davam para quem eles quisessem, né? E os camponeses, judiação dos camponeses, ó, foram expulsos do campo pelos cercamentos, viviam em extrema miséria. Então, os camponeses eram extremamente pobres. Os que moravam no campo foram expulsos porque essas indústrias domésticas que falam aqui são indústrias de tecido. O tecido era feito com lã. A lã é tirada do carneiro. O carneiro é criado em pastos. Se o camponês mora lá no campo, numa propriedade que vai ser transformada em pasto para criar carneiro, para tirar a lã, para fazer matéria-prima para a indústria, tem que tirar o camponês de lá. Então, o camponês foi expulso do campo e acabou numa extrema miséria na cidade, né? Então, isso foi muito difícil para os camponeses também. Bom, aí o que aconteceu? Morte da rainha. Elizabeth I morreu em 1603, sem deixar herdeiros para sucedê-la no trono. Pois ela não tinha filhos e não deixou ninguém para herdar esse trono. Aí, quem assumiu o trono? Foi o rei da Escócia, Jaime Stuart. Então, ó, encerra a dinastia dela e começa a dinastia Stuart, tá? Ele assumiu o trono como Jaime I, tá? Bom, aí a gente vem aqui, Jaime I desejava aumentar o seu poder, né? Se todos fossem anglicanos, aí vem uma questão religiosa também. Se todos fossem anglicanos, isso seria mais fácil. Então, o que que Jaime I resolveu? Ele resolveu que todos deveriam ser anglicanos. Ah, mas era só pessoas anglicanas que tinha na Inglaterra? Não, tinha católico, tinha os calvinistas que eram puritanos. Então, olha o que ele fez aqui, ó. E como rei inglês, ele era o chefe da igreja. Então, o que ele fez? Ó, passou, então, a perseguir católicos e puritanos, que eram os calvinistas. Então, ele queria que todo mundo se convertesse ao anglicanismo, para que isso ficasse mais fácil para ele governar. Bom, o parlamento era composto, na maioria, por burgueses calvinistas, descontentes com o absolutismo. Então, veja bem, ó, ele queria fazer os calvinistas se converterem para o anglicanismo. Ai, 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 né? Começou a perseguir. O parlamento é calvinista, na sua maioria. Mas o que que ele queria, né? Ele queria conseguir governar do jeito que ele desejava. Então, para financiar as perseguições, ele subiu os impostos. Mas veja bem, se o parlamento concorda com o que o rei estava fazendo, eles seriam perseguidos. Então, ó, os burgueses sentiram-se prejudicados e o parlamento não aprovou o aumento dos impostos. Mesmo porque o rei queria mais dinheiro para perseguir os puritanos também. Então, os burgueses puritanos não aprovaram isso dentro do parlamento. Bom, Jaime I fechou o parlamento, criando uma rivalidade e iniciando, assim, a crise do absolutismo inglês. Bom, Jaime, o sucessor de Jaime I foi o seu filho Carlos I. Na sua posse, ele foi obrigado pelo parlamento a aceitar a Magna Carta. O que era a Magna Carta? Leis que limitavam os poderes do rei, né? Então, ele teria que governar obedecendo leis. Ele concordou, porém, o parlamento, assim que o parlamento aceitou o aumento de impostos, o que que ele fez? Ó, ele dissolveu o parlamento. Então, foi uma troca. Ó, eu vou assinar para vocês me atenderem. A hora que vocês me atenderem, eu tiro vocês do poder. E aí foi o que o Carlos I fez. Então, Carlos I queria anglicanizar a Escócia. Ele queria que todo mundo fosse anglicano, seguindo a ideia dos anteriores, né? E a Escócia era presbiteriana, então também protestante. Para isso, ele reconvocou o parlamento novamente,
mas logo dissolveu novamente, por não atenderem os seus interesses. Então, era assim: convoca parlamento, dissolve parlamento, convoca parlamento, dissolve parlamento. Aí, em 1640, reabriu o parlamento de novo, durante 3 anos. Depois, ele quis fechá-lo novamente, mas a burguesia se revoltou e teve início uma guerra civil que durou por 7 anos. Bom, Carlos I foi derrotado e executado em 1649, tendo início, assim, a República na Inglaterra com Oliver Cromwell, que era puritano e calvinista. Gente, olha, completamente diferente das ideias dos outros, né, dos antecessores. Então, ele era puritano e calvinista. Bom, Cromwell ordenou o massacre de católicos irlandeses, tomou suas terras, dando-as para os protestantes. Gente, isso gerou uma confusão dentro do país que dura até hoje, né? Ó, isso deu origem aos conflitos que duram até hoje na Irlanda do Norte, entre católicos e protestantes. Até hoje nós temos guerras, conflitos dentro do país por conta disso. Porém, o governo de Cromwell favoreceu o comércio inglês e aumentou as riquezas do país, né? Então, o país melhorou durante o governo de Cromwell. Em 1653, ele dissolveu o parlamento novamente, acusando o parlamento de corrupção. Mas tudo com a intenção de instaurar uma ditadura. Ele queria governar de forma autoritária, um ditador. Isso foi chamado de protetorado. Então, ele assumiu assim o título vitalício hereditário de Lorde Protetor da Inglaterra. O que ele fez com isso? Perseguiu opositores e os mais pobres, que durou até sua morte em 1658. Bom, com a sua morte, seu filho Ricardo Cromwell assumiu o poder. Só que ele era muito fraco, não conseguiu governar. E aí ele foi destituído pelo parlamento, que restabeleceu a monarquia. Deram o poder para Carlos II, filho de Carlos I. E ele foi coroado rei em 1660, e ele era católico, o que causou um desgosto nos seus súditos, que eles eram anglicanos. Bom, entrou em conflito com o parlamento também, por querer governar de forma absolutista. O parlamento não aceitava mais o absolutismo, né? Aí o que ele fez? Dissolveu o parlamento novamente. E aí ele governou até a sua morte em 1685. Jaime II governou da mesma forma que Carlos II, eles eram irmãos, o que fez ele ser destronado pelo parlamento. Então, o parlamento tirou o Jaime II. Bom, o que que o parlamento fez? Nomeou Guilherme de Orange como rei. Ele era casado com a Maria Stuart, filha de Jaime II. Ambos eram anglicanos. Ah, agora sim, a religião bateu com a deles, né? Aí não houve derramamento de sangue. Isso foi chamado de Revolução Gloriosa. E Guilherme de Orange assumiu o trono, abolindo o absolutismo e instituindo uma monarquia constitucional e o liberalismo político-econômico, o que possibilitou o avanço do capitalismo e a Revolução Industrial. Então, isso foi muito importante, né? A monarquia obedecendo às leis para governar. Então, aqui estão os dois, né? O Guilherme de Orange e a Maria Stuart. Bom, atividade para vocês, ó. Esse texto ele está da página 35 até a 38. O que vocês vão fazer de atividade? Vocês vão ler o texto da página 35 até a 38, juntamente com esse resuminho que eu passei para vocês de explicação, e vocês vão grifar essas informações na apostila. Prestem muita atenção para localizar todas as informações, porque todas elas estão lá no texto de vocês, tá bom? Como é um texto complexo, eu quero que vocês leiam e grifem. Na próxima aula a gente faz atividade sobre isso, ok? Então, até mais. Leiam com bastante atenção para vocês conseguirem fazer e fiquem com Deus. Até semana que vem.